O Figueirense começou o retorno da Série C com o pé direito. Venceu o vice-líder e um dos gols foi anotado por Rodrigo Bassani. Muito feliz com o meu primeiro gol, com a camisa do Figueirense. E mais feliz ainda com a nossa vitória, que, que vai ser importante para a nossa sequência no campeonato. A gente estava precisando disso. Os três pontos foram necessários para o Furacão diminuir a distância do G4, já que a Metal vinegra é classificar a próxima fase e para isso precisa mais que dobrar a pontuação. Hoje o Figueira ocupa a sétima posição com 13 pontos e está a 4 do G4. A gente está buscando essa sequência de vitórias, então se a gente ganhar no próximo jogo já vai ser a, a nossa segunda consecutiva. A gente respeita totalmente o Oeste, sabe que, que tem bons jogadores lá. E... Para o confronto de domingo, o técnico Jorginho terá dois desfalques por cartões. O lateral esquerdo Renan Luiz expulso no último jogo e o volante Vinícius Kis, que recebeu o terceiro amarelo. O Oeste é o lanterna do grupo e ainda não venceu na Série C. Será uma chance importante para o Alvinegro engrenar na competição. Estamos fazendo bons jogos e só continuar é, conseguindo as vitórias que a gente precisa, né? De uma sequência boa. A gente tem que fazer o nosso, tem que manter focado para a gente chegar lá domingo e fazer um grande jogo.